Sabe aquele momento que você vai comer fora, ou você compra alguma coisa para comer, sente aquela azia, aquela indigestão, alguma coisa esquisita? É, tem alguma coisa acontecendo ruim, porque às vezes a gente compra gato pensando que é gato, está trocando gato por lebre. Três açougues de Juiz de Fora foram interditados por falta de condições sanitárias em fiscalização do Ministério Público de Minas Gerais. Isto com o apoio da Vigilância Sanitária. Vou aproveitar, vou chamar direto da redação Gabriel Luterbach, que tem outras informações. Ô, Gabriel, fala pra gente um pouco sobre essa operação do Ministério Público. Bom dia para você. Bom dia, Luizmar. Bom dia também ao pessoal de casa. Pois é, vamos contar essa história aí, essa fiscalização do Ministério Público com o apoio da Vigilância Sanitária. Foi o seguinte: quatro estabelecimentos foram fiscalizados e desses quatro, três estavam com falta de condições sanitárias. Apenas um foi aprovado no teste. Ou seja, 75% dos açougues foram reprovados. E Luizmar, eles foram reprovados, como eu já disse, como você também disse, por falta de condições sanitárias. E aí, Luizmar? As carnes também desses três açougues foram apreendidas, como você falou aí, o pessoal podia estar comendo alguma coisinha, não está sentindo muito bem, essas carnes foram apreendidas. Essa operação, Luizmar, começou em novembro e ela vai percorrer até o ano que vem, ou seja, não tem prazo aí para poder acabar. Outros açougues também vão ser fiscalizados. Vale reforçar que esses quatro açougues que já foram fiscalizados, todos são da zona central de Juiz de Fora. E aí, só depois que houver uma nova fiscalização do Ministério Público com o apoio da Vigilância Sanitária, esses três açougues que foram interditados vão poder voltar a funcionar. Aí, Luiz Maia, eu quero te perguntar se você vai até fazer uma dieta, sabendo dessa notícia aí, que algumas carnes poderiam estar estragadas. Eu estou até pensando em parar de comer um pouquinho de carne aí de boi. Ô, Gabriel, teve uma semana, rapaz, que eu fiz uma dieta de uma semana. Você não vai acreditar quanto que eu perdi. Quanto? Perdi 7 dias. 7 dias contado no calendário. Vou fazer o seguinte, Gabriel, é aproveitar, perceber aí, você vê que às vezes você compra uma carne, põe molho shoyu, põe alho, põe cebola e o negócio não tá bom. Tem coisa errada aí, Gabriel. O Ministério Público entra nesta ação e retira de circulação. Exatamente. Aí você acha que é o molho que está estragado ali, mas na verdade é a carne, né? E é sempre importante também ressaltar para o pessoal de casa verificar a procedência da carne, né? É como você até abriu aí falando, a gente muitas vezes compra uma carne ali achando que é de uma procedência boa, mas na verdade é de uma procedência duvidosa, né? A carne de gato, como você falou aí, é sempre bom verificar e comprar em açougues confiáveis, né? Para não ter nenhum problema aí com uma azia, uma má digestão, não é mesmo? É isso aí, Gabriel. Verificar, a gente está fazendo a brincadeira aqui, mas claro que existem sim, né, materiais de procedência, açougues que trabalham com carnes de procedência. É saber comprar, porque muitas vezes o barato sai caro e a gente tem que sempre ficar ligado. O consumidor sempre está ligado. E por isso que existem essas operações do Ministério Público, porque verificou, não está em condição, tem que tirar de circulação. Eu vou comer mais ovo do que carne por um tempo, Luismar. É, você está muito dietético, você está um cara muito em forma. Obrigado, Gabriel, pelas suas informações. É isso aí, tem que ficar muito atento. O consumidor tem que realmente estar verificando ali as condições para consumo e evitar problemas também.